13 de outubro, evangelizar nossa missão, povo de Deus. É o cantinho do Santo do Dia e hoje nós celebramos a memória de uma beata muito querida que eu tenho muita devoção. É a beata Alexandrina Maria da Costa. A beata Alexandrina, ela teve experiências místicas cada vez mais fortes. E alimentou-se unicamente da Eucaristia por um certo tempo. Vamos conhecer a história linda da Beata Alexandrina. Alexandrina Maria nasceu em Balazar, em Portugal, no dia 30 de março de 1904. Aos 14 anos, não hesitou em se jogar pela janela para fugir de três homens que ameaçavam a sua pureza. As consequências foram terríveis, mas não imediatas. Depois de alguns anos, ela foi obrigada a ficar em uma cama por causa de uma paralisia que foi agravando-se durante os 30 anos que lhe restou de vida. Ela não se desesperou e abandonou-se nas mãos de Jesus com essas palavras: Jesus, tu és prisioneiro no tabernáculo, como eu sou na minha cama. Assim fazemos companhia um ao outro. Em seguida, começou a ter experiências místicas cada vez mais fortes, que começavam numa sexta-feira, 3 de outubro de 1938 e terminavam no dia 24 de março de 1942. Experimentou 180 vezes, todas as sextas-feiras, os sofrimentos da paixão e desde 1942 até o dia da sua morte, Alexandrina alimentou-se unicamente da Eucaristia por mais de 13 anos. Depois dos 10 longos anos de paralisia que ela havia oferecido para reparação eucarística e para conversão dos pecadores, no dia 30 de julho de 1935, Jesus apareceu-lhe e lhe disse: Eu te coloquei no mundo para que viva somente de mim, para testemunhar ao mundo o valor da Eucaristia. A cadeia mais forte que acorrenta as almas a Satanás é a carne, é a impureza. Nunca se viu antes uma expansão de vícios, de maldades e crimes como hoje. Nunca se pecou tanto. A Eucaristia, o meu corpo e o meu sangue, a Eucaristia, eis a salvação do mundo. Também a Virgem Maria apareceu-lhe no dia 2 de setembro de 1949 com um terço na mão, dizendo: O mundo agoniza e morre no pecado. Quero oração, quero penitência. Protege com meu terço aos que amas e a todo mundo. No dia 13 de outubro de 1955, aniversário da última aparição de Nossa Senhora de Fátima, Alexandrina exclamou: Sou feliz porque vou ao céu. Às 19 horas e 30 minutos desse mesmo dia, expirou. Conhecida como a Santinha de Balazar, Alexandrina foi beatificada pelo Papa João Paulo II a 25 de abril de 2004. A cura milagrosa de uma devota emigrada na França serviu para concluir o seu processo de beatificação. Balazar, atualmente, é o segundo local de maior peregrinação em Portugal. O primeiro local é Fátima. Olha que história mais linda da Beata Alexandrina. Para guardar a sua pureza,
Ela se jogou de uma janela com 14 anos. Sofreu as consequências desse pulo, né, que fez com que ela ficasse numa cama com paralisia. E nas sextas-feiras ela sofria a paixão de Cristo no seu corpo. Mais de 13 anos vivendo da Eucaristia apenas. Teve a visão de Jesus, Jesus que lhe aparece e fala da importância da Eucaristia, e Nossa Senhora dizendo para ela da importância da oração, da penitência, da oração do Santo Terço. Morreu no dia 13 de outubro de 1555. Meu irmão, minha irmã, peça uma graça a ela. Eu já alcancei graças pela intercessão da Beata Alexandrina Maria da Costa. Ela é uma beata muito querida, que adorava Jesus em todos os sacrários. Ela está adorando Jesus em todos os sacrários e alcançando do coração de Jesus graças para todos nós. Eu quero pedir a graça da perseverança, a graça da humildade, da obediência, que ela interceda por todos nós, por você, pela sua vida, que ela possa agora, diante de Deus, suplicar um milagre, uma graça para nós. Beata Alexandrina Maria da Costa, rogai por nós.